São Bob, corre! Rabisco de queijo. Cola bomba. Rola para adultos. Iremos conseguir, Bob. Estamos com um grande problema. Um grande problema mesmo. Ah, não. Bob, me ajuda. Bob. Assim. Não, onde você está indo? Bob, me ajuda. Eu tô aqui. Você tá aí fazendo nada? É sério? Acho que agora sim. Vai, Bob! Yeah! Zumbis, espera. Você, plantas versus homens 2, acabou de time. Where'd you go, Lunchbox?